Olá pessoal, no vídeo de hoje nós vamos falar de um mercado que tem crescido muito, o mercado de rótulos termoencolhíveis. E a Itirama desenvolveu uma máquina específica para esse tipo de aplicação, não só para filme termoencolhível, mas para poliéster, BOPP, outros tipos de materiais. E hoje eu vou apresentar para vocês em detalhes um equipamento, o modelo Superprint equipado com Shield Run. Nos próximos 3 dias a Itirama vai estar recebendo aí mais de 40 clientes de toda a América Latina para essa apresentação, mas hoje eu tirei um dia antes para fazer um vídeo para você que não teve a oportunidade de vir poder conhecer melhor o equipamento. Vamos lá para a fábrica que eu vou mostrar o equipamento para vocês. Estamos aqui na fábrica da Itirama, na linha de montagem, do lado aqui da impressora FIT. Essa máquina aqui, maravilhosa, nós vamos estar levando ela para Chicago esse ano. A Itirama já participou outras vezes da Label Expo Chicago, mas pela primeira vez na sua história está levando um equipamento para os Estados Unidos para apresentar para o mercado latino-americano, enfim, para os norte-americanos também. Mas o que nós vamos mostrar hoje não é a FIT, nós vamos mostrar hoje a máquina Superprint para filmes termoencolhíveis. Como eu já disse, hoje nós estamos com a fábrica meio preparada aqui para receber mais de 40 clientes amanhã. Então nós estamos aqui meio que se organizando para recepcionar todos esses clientes. Aqui uma área, um lounge que nós estamos fazendo aí para fazer um café da manhã de boas-vindas aí para o pessoal. Aqui a linha de revisoras, a gente já falou dessa máquina em outros vídeos, né? É um produto que a gente tem vendido bastante, é um sucesso de vendas nosso. Aqui nós estamos com 5 equipamentos em montagem. Mas o que a gente vai ver de fato hoje funcionando, que eu quero explicar com detalhes, que é para o mercado que eu comentei de termoencolhíveis, é essa máquina aqui, a Superprint com Shield Run. Olha que máquina maravilhosa! Essa máquina a gente já mostrou em outros vídeos, mas hoje eu quero destacar o funcionamento dela e todos os detalhes técnicos dela para um bom desempenho em filme termoencolhível. Quero mostrar primeiro os detalhes do equipamento. Vamos lá. Antes de colocar a máquina para funcionar, eu quero destacar alguns detalhes bem interessantes da máquina. Bom, para início, a gente tem aqui um tratador Corona. É um fabricante nacional, é a Corona Fix, parceiro nosso nos tratamentos Corona. Esse é um detalhe importante quando vai rodar filmes flexíveis. Eu queria mostrar também um detalhe bastante importante que faz muita diferença, que é o nosso forno de couro V. A gente usa da marca VTEC, ele está posicionado assim de cabeça para baixo, porque o Shield Run dele está aqui. Então nós temos uma chavinha aqui independente para você abrir e fechar a água. Isso garante que você não precisa, que você pode desativar o cilindro e não precisa utilizá-lo se você não estiver utilizando determinada unidade de impressão. E um detalhe importante é que esse cilindro aqui, ele é independente do cilindro de impressão. Isso é muito interessante porque o forno V, ele está lá embaixo. Se acontece de romper o filme, que é algo que não é tão incomum durante o processo, e você tem o forno V ligado direto aqui nesse cilindro, automaticamente essa tinta vai curar no cilindro e isso vai te demandar um baita tempo de limpeza de máquina, uma limpeza complicada. Então assim, algumas máquinas importadas já estão tirando esse sistema de colocar o UV direto no cilindro. Algumas outras têm sensores, dispositivos de segurança que garantem que a máquina se desarme para não acontecer esse problema. A Itirama, seguindo uma tendência mundial, colocou fora. Queria só mais uma vez chamar a atenção para esse detalhe aqui da chavinha. Você pode desativar o Shield Run se você não estiver utilizando. Um detalhe também que eu esqueci de mencionar do UV. Esse nosso forno V, ele é eletrônico, da UVTEC, fabricante nacional e parceiro da Itirama. E ele é um equipamento de altíssima qualidade, inclusive com filtro de quartzo, o que melhora bastante a performance dele. Ele cura muito bem tinta UV com baixa potência de luz. Outros detalhes importantes, essa máquina, ela tem secagem UV e também secagem de ar quente. Então vou chamar a atenção aqui para o painel. Aqui é um reloginho, ele está desligado, ele tem um termostato e você aqui digita a temperatura que você quer que a estufa se mantenha. Esse sistema de controle é muito importante também
com um sistema de controle independente. Vocês podem observar que cada unidade de impressão tem o seu controle. Isso também é um facilitador importante para garantir uma boa performance da máquina. Eu quero chamar a atenção também de vocês para alguns detalhes da máquina, o capricho da Itirama. Então, por exemplo, carenagem, nível de precisão da carenagem, tudo feito com muito cuidado. Olha que legal esse detalhe da tinta lacre. Essa aqui é uma tinta que a gente coloca depois de acertar a geometria da unidade de impressão dentro dos padrões de qualidade da Itirama. Tudo é lacrado e a gente tem a plena segurança de que a peça está de acordo com as nossas normas de qualidade. Então são pequenos detalhes que fazem muita, muita diferença na performance e no desempenho de um equipamento. Quero chamar a atenção também para mais um detalhe. Isso é meio básico em máquinas, mas enfim, a gente utiliza barras para tirar a estática do material, barras antistáticas, são três barras distribuídas na máquina. Isso também é importante, né? É quase que obrigatório. E, enfim, detalhes importantes, como por exemplo um compactador de bobina, isso ajuda a tirar rugas da bobina, um bom rebobinamento. Enfim, é uma máquina que ela roda autoadesivo, ela tem sistema de corte, mas também é apta para filme. Então ela tem uma largura ideal para esse tipo de aplicação. 350 mm de largura, roda autoadesivo, roda filme. Se você pega uma máquina hoje de 600, de 500, custo de faca começa a inviabilizar para fazer etiquetas, exceto se for um volume muito grande, etiqueta autoadesivo. Então essa largura é uma largura bem interessante, é uma máquina com estágio de corte, mas também apta para bobina. Olha aqui que legal, o controle de tensão na saída dela, italiano, da marca Re, uma marca super conceituada. Aqui está a célula de carga dela. Todos componentes de primeiríssima linha, porque o conjunto desses componentes é que garante uma boa performance de máquina. Bom, apresentada a máquina, nós vamos rodar aqui agora o material. A priori nós vamos rodar um poliéster. Amanhã nós vamos rodar PETG, o material térmico livre PETG, 40 micras. Hoje o poliéster é de 12 micras, tintas UVs da Natal Graph. O filme de amanhã, que nós vamos rodar amanhã, o PETG, ele foi fornecido pela Itocho. Clichês Clicheria Alpha, ferramental, porta-clichê, tudo MLC Rotometrics. Anilox, nosso parceiro Apex. E, óbvio, vamos ver essa máquina funcionando. Vou apresentar para vocês aqui uma pessoa que acho que todo mundo já conhece, Rogério, nosso especialista nas máquinas de Itirama. Rogério, vamos pôr a máquina para funcionar. Quero mostrar para vocês a qualidade do impresso dessa máquina. Esse é um poliéster de 12 micras. Como eu disse, amanhã nós vamos fazer um PETG, hoje um poliéster. E olha a qualidade do impresso. Dá um zoom aqui na cruzeta de registro. Olha os pontos aqui, ó. Qualidade incrível. Essa é a máquina Superprint 350 da Itirama. Você pode notar que as impressões estão todas invertidas, porque na verdade esse clichê foi desenvolvido para autoadesivo. Nós estamos imprimindo ele ao contrário, então por isso que você vê todos os nomes dos parceiros aí ao contrário. Este é o último evento aberto a público que nós estamos fazendo dentro da fábrica da Itirama, porque como eu já disse em outros vídeos e está amplamente divulgado, nós estamos inaugurando o nosso ETC, Itirama Technical Center, nosso showroom, nosso centro tecnológico, que inaugura agora no mês de junho. E os próximos eventos serão lá. Antes de encerrar o vídeo, eu queria mostrar para vocês o finalzinho da obra do nosso centro tecnológico da Itirama, que vamos inaugurar em breve. Queria aproveitar esse finalzinho do vídeo para mostrar para vocês o tamanho desse projeto. Essa nova área aqui irá comportar aqui uma escola de flexografia,
bar, restaurante, exposição de máquinas, departamento comercial da Itiramo vai ficar instalado aqui, um centro de desenvolvimento de novas tecnologias, enfim, algo inédito na América Latina. Em junho estamos inaugurando. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, um forte abraço.